Agora, muitas dessas aí, desses pedidos aí, com relação às emendas, né, Misa? Como é que estão as emendas impositivas aí? As emendas impositivas de 2018 para 2019 foram 30 proponentes, todos eles tramitando ilegal, governos, alguns já foram pagos e outros... A maioria, segurança pública. Segurança pública. E para este ano, 19 e 20, nós temos aí 18 proponentes com 24 projetos. 24 projetos para o ano que vem. Esses são os que... Algum destaque aí? A Univille, o Hospital em Araguari e a UDESC também. A Univille, nós vamos aportar lá um recurso para dar a possibilidade, Heron, de ser feito também consultas através da internet. Telemedicina. Que será distribuído nos bairros, né? Que será um complemento para os bairros com a participação da Univille.